uma cinta pra botar pra apertar e tirar a banha. Aquela roupa do Dr. Way lá. Fala, essa sapatilha, você vai precisar usar outra. Deixa nessa patilha, sandália. Quer? Deixa nessa patilha, sandália. Agora sou eu. Não, tá aqui, filho, agora você vai parar de falar aqui. Será que é eu? Só tu que tava querendo, ela não falou. Sou o meu amigo, você craque. Não sou eu. Então era pra mim ter vindo antes, pra te zoar, pra você achar que era você. Mas não sou eu. Então, a minha amiga secreta. Não, era Paula. É uma pessoa. Ela não disse o que queria. A minha mãe. Então eu fiz um benefício. Benefício. Pra mim. Ela fez uma pessoa. Benefício. Ela comprou uma coisa pra você. Esmalte. Comprou um monte de esmalte. Ela comprou um curso no Senac pra você. É a Paula. Manicure, Paula. Uhul. Na cabeça dela. Ganhou um curso de manicure. Nossa, moça, foi dar na cara dela. É coisa de pôr da unha. Uma lixa de pé. Ai, mentira. Puta que pariu, mano. Para de falar mesmo, né? Esmalte já usado. Eu tô brincando, sério, pra te zoar. Pode deixar, eu vou levar pra casa. Oh, não, já ia te contar. Adesivo. Ganhou alicate, adesivo. Ano novo, vou fazer a minha mãe, que é a primeira vez da Valéria. Seu presente é esse aqui, agora é sério. Vamos tirar foto de novo. Agora é o presente verdadeiro. É, aí é duas tigelas para colocar um pé em cada lado. A bacia e o negócio para a mão. Eu esqueci, era pra ter comprado a caixinha de vídeo kit de unha pra ficar bonitinha, ela tirar, achar que é isso. Mas era pra mim ter saído antes de você, pra você achar que era seu. Olha só! Puxa saco! Todo mundo virou puxa saco agora. Peraí, né? Que ia ganhar? Quem que era? Ficou me enchendo o saco, me perguntando quem era meu amigo secreto. Aí não podia falar dessa vez. Marmelada! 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 Ela comprou os presentes pra ficar em casa mesmo. Ah, não. Presente que sabendo. A Paula comprou pra ele: 2 horas de peroba. Ainda bem que ela te tirou, hein? Não, ia ver a cara de elástico que a gente tá aqui dela. Ixi, minha mãe se lascou. Puxa saco. Você esqueceu? Eu acho que ele vai zoar muito com essa pessoa. Com a próxima pessoa. Ai, meu Deus. Então ele deu fogão. Vai ter que escolher o presente. Vixe!
Quem é o amigo secreto? Quem é o amigo secreto? O meu amigo secreto? Eu não tenho. Eu conheço desde que eu nasci. É minha mãe! É minha mãe! Agora vai ter que se rodar. Ah, peraí. Outra marmelada. Eu tenho que escolher? É. Vixe! Ai, meu Deus do céu, eu tenho que escolher. Eu gosto que ele se grande não. Eu tô com medo. Amanda! Vamos! Puxa a faca! Isso aqui não foi. Eu vou pagar a mim. Aí você abre, pode. Aí tá. Aí tem um rasgo pra conseguir. Vou pôr o óculos lá por cima. Ai, uma medalha. Medalha de nossa. Parabéns, a caixa vai embora. Você vai embora aí? Eu acho que ele sempre faz isso. Ele leva essa caixa pra outra coisa. Deixa eu tirar o óculos, pelo amor de Deus. Não te foto com óculos, não. Deixa eu tirar o óculos agora. Já foi. Já é Natal! Nossa senhora. Eu não sei dar som, tá mais no pé. Vamos lá! Posso usar? Mãe, era uma roupa só, mas eu trouxe. Fica a Valéria.
quer também. Ah, agora vai ficar uma semana sem falar com você agora. Né? Ah. Eu que ganhei o um short de guarda-roupa. Ela foi lá no seu guarda-roupa pegar. Tô? Agora eu fiquei pensando. Ela me achei. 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 Só para as minhas filhas. Tô vendo três pacotes aí. Você já comprou o seu nome no mercadão. Ué, mas ela não é sua filha. É filha de quadro. Mas peraí, deixa eu fazer a sua filha. Ainda não, pai. Pera, filha, agora? Lívia. Ai, você tá me enganando, pai. Tá faltando o meu ainda. Você é o sapato.